O Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás, através da Escola de Contas, realizou o segundo ciclo de capacitação de conselheiros de educação. O evento foi organizado pelo Gabinete de Articulação para o Enfrentamento da Pandemia na Educação Pública de Goiás, GAEP, Instituto Articule. Serão 6 encontros com o objetivo de discutir a atuação dos conselhos de educação no cenário de pandemia. A iniciativa conta com o apoio do Ministério Público. O último evento será no dia 13 de outubro. Os palestrantes foram as professoras Esther Carvalho e Márcia Antunes, do Conselho Estadual de Educação, e Elcivan França, da União Nacional dos Conselhos Municipais de Educação. TCM, o Tribunal a Serviço da Sociedade.